Tá valendo. Hey. Azar. Olha o perigo! Tom Jones. Vai invadir a área, ele aí, quem sabe agora? Hamisa. Chega junto. Roberto Acu. Cruzamento. Tom Jones. Arudoro. Santa Cruz. Tom Jones. Tenta partir com ela dominada. Não tem impedimento, não. Olha o perigo! ABC. Belo desarme. Hey. Arudoro. Você? Quintana. Joe Lorenzo. Briga pela bola. Quintana. Escanteio. Prepara-se para a cobrança. Recomeça o jogo. Chega duro. Medici. Sobe de cabeça. Austin. Azar. Corta bonito. Lateral.